Os mais satisfeitos com a própria vida são os que menos olham para a vida dos outros. Já reparou que as pessoas mais felizes são aquelas que focam no próprio caminho? Enquanto uns vivem observando e comentando a vida alheia, outros estão ocupados construindo a própria felicidade. Examine cada um a sua própria conduta, e então poderá orgulhar-se de si mesmo, sem se comparar com ninguém. Gálatas 6:4. Quem tem paz dentro de si não precisa medir a vida pelos passos dos outros. A comparação rouba-te a alegria, gera inveja e faz com que você desvalorize suas próprias bênçãos.